Let's go eat some food there. Or if you find something here, we can also eat. But I think the sit down is there in the front. Oh, yeah. No. E o negócio é que na loja eles deixam as crianças. Tô nem aí. Você não pode, mas é o seguinte: o lugar é seguro, eu acredito. Mas você não sabe o que é. Fecha a porta. Fecha a porta da porta. Fecha a porta do carro. No, it's at the entrance. It's at the entrance. It's okay? Yeah. This is for the like a company outing. Vamos, aqui é Chick-fil-A. A fila para Chick-fil-A. A fila para Chick-fil-A. Quer aqui? Não, né? Vamos.
Ari. Have a great rest of your day. Hello, friends. Hello. There you go, there you go. No bad. Yeah, this is the one that has the... Yeah, except the... Porque cada barco é quatro It's pessoas. Only quatro. Aí eles esperam o barco ir embora para depois vir outro. Is this? Olha o tono, hein? Jogador de vôlei. Dá umas cortadas ali. Aqui, pra você. Eu quero esse. Where? This is like a... No, yeah. I was thinking there. We have something there. Aqui, you have something here? Aqui. Yeah, aqui. You have something here. Yeah. This is the line. Now I don't know. Yeah. I wanna see if you have something more over there. It's the type. Yeah, I don't have my key. The key is inside the... How many father rocks there outside? You wanna, I can get my key and then we can come back.